A paz nosso Senhor Jesus Cristo seja sobre todos nós, amém? Eu convido você nessa manhã a abrir sua Bíblia na primeira carta de Paulo aos Coríntios, no capítulo 11, texto bem conhecido, principalmente para o tema que vamos abordar nessa manhã. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 11. Nós vamos ler a partir do verso 23. Na realidade, eu vou pedir aos irmãos que acompanhem a leitura. Eu estarei fazendo essa leitura do texto sagrado. Primeira Coríntios 11, a partir do verso 23. Que assim nos diz: Porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: e Isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: Este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Por isso, aquele que comer o pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será réu do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma do pão e beba do cálice. Pois quem come e bebe sem discernir o corpo, come e bebe juízo para si eis a razão porque há entre vós muitos fracos e doentes e não poucos que dormem porque se nos julgássemos a nós mesmos não seríamos julgados mas quando julgados somos disciplinados pelo Senhor para não sermos condenados com o mundo assim pois irmãos meus quando vos reunis para comer esperai uns pelos outros se alguém tem fome coma em casa a fim de não vos reunirdes para juízo quanto as demais coisas, eu as ordenarei quando for ter convosco. Feche seus olhos, vamos orar nesse instante. Pai bendito, muito obrigado pela honra, pelo privilégio, pela oportunidade que temos de adorar o Senhor nessa manhã. Muito obrigado, a Deus, porque o Senhor nos trouxe aqui para reunidos, ó oh Deus, como corpo do Senhor, como povo do Senhor, Ouvirmos a palavra do Senhor, aprendermos o oh Deus com a palavra do Senhor. Por isso, oh Deus, ilumina os nossos corações com teu Santo Espírito, é em nome do Senhor Jesus, para que possamos compreender o ensino que o Senhor quer para nós nessa manhã. É em nome do Senhor Jesus que oramos. Amém. Muito bem. Amados irmãos, nós temos o, o tema aqui é o que você precisa saber e hoje sobre a ceia do Senhor, né? Muitas vezes nós não entendemos muito bem o que o porquê nós fazemos determinadas coisas. Não sei se isso acontece com você, pelo menos de vez em quando, por causa já das tradições familiares, culturais, sociais, tem vezes que a pessoa pode chegar para você e falar assim: "Por que, que você faz isso dessa maneira?" e possivelmente você vai responder como um personagem de um determinado filme que fala assim não sei só sei que foi assim ou só sei que eu faço assim né ah, simplesmente nós não sabemos já está já estamos condicionados a fazer determinadas coisas mesmo sem saber sem entender por que fazemos outras vezes nós não entendemos a importância de fazermos determinadas coisas até entendemos por que fazemos há uma explicação mas já virou uma rotina tão grande que já não damos tanta importância. Infelizmente, nas coisas espirituais também já tem acontecido isso. Às vezes tem pessoas que às vezes quando nós vamos conversar com ela é, sobre a questão e ela vai falar sobre a questão culto culto culto, ela vai falar assim: ah, porque quando eu falto o culto parece que faltou alguma coisa, parece que assim quebrou minha rotina. é... Infelizmente é isso. Perdeu-se a importância de estar no culto, está virou quase que uma rotina para ela. Ela entende o culto, sabe que é a celebração ao Senhor, sabe que é uma adoração ao Senhor, no seu intelecto ela ainda lembra disso. Mas na sua vida cultica, a sua vida cultica já está quase que uma rotina, se já não virou realmente uma rotina. Então, são coisas que, ah, no decorrer do tempo, às vezes perdemos a, a, a noção da importância de fazer determinadas coisas. E ainda outras vezes, não entendemos as consequências de fazer determinadas coisas eh, de maneira inadequada. Principalmente nós, que temos um, o jeitinho brasileiro para fazer coisas, podemos fazer o jeitinho brasileiro também para as coisas espirituais. Mas nas coisas espirituais não há atalho. Precisamos fazer conforme a palavra do Senhor nos direciona. Não tem outra maneira de fazer. Qualquer outra forma é atalho. Tem uma música do grupo Oficinas de Três que, na sua letra, diz assim: é, é, buscar as coisas certas da maneira errada é como que nadar contra a maré. É justamente isso. Então, nós precisamos ter a noção também das consequências daquilo que fazemos. Se fazemos de maneira inadequada. No entanto, há muitos ensinamentos da palavra do Senhor que nós ouvimos e praticamos, mas nós não fazemos nos preocupando com o, como estamos fazendo, se isso é bom, se é necessário, e por causa disso nós precisamos repetir, repetir alguns ensinamentos, como fazemos nessa manhã, para que nós possamos aprender, o Reverendo David Wong, pastor presbiteriano que trabalhava nas, em Singapura, ele diz que se aquilo que aprendemos não influencia como vivemos, não aprendemos. Eu repito, se aquilo que aprendemos não influencia como vivemos, não aprendemos. Então, um desses ensinamentos é a ceia do Senhor todo mês. Nós participamos da mesa do Senhor. Mas parece que, infelizmente, na vida de muitos cristãos, isso, isso estou falando de maneira generalizada, independente de, de denominação ou local, na vida de muitos o ensinamento deste sacramento ainda não foi completamente entendido. Por isso, precisamos, de vez em quando, relembrar o que precisamos saber sobre a ceia do Senhor. Paulo, quando escreve a carta aos Coríntios, essa primeira carta, pelo menos, as, é, ele faz por causa de alguns problemas graves que estavam acontecendo dentro daquela igreja. Nós não vamos nos ater aos problemas todos que estavam acontecendo ali, obviamente eram muitos é, divisões, problemas de disciplina, problemas quanto à questão da interpretação da ressurreição, principalmente lá no final do, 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 da carta ele vai expor sobre isso, mas. Nós vamos nos ater ao que Paulo vai falar sobre a questão culto mesmo. E a parte que ele fala sobre a ceia está relacionada ao culto, no que diz respeito ao capítulo 11 até o capítulo 14, onde Paulo vai trabalhar sobre três problemas ali específicos que é a participação da mulher no culto, a ceia do Senhor e também os dons espirituais. Nós não vamos nos ater ao primeiro e ao terceiro, mas especificamente a ceia do Senhor isso é o que nós estamos aqui proposto a falar nessa manhã as igrejas locais naquele tempo praticavam ou celebravam a festa do amor chamada festa Agape ou agape nessa festa as pessoas tinham a, que tinham mais condições financeiras elas se reuniam Faziam o que, pelo menos na minha região, da região que eu estou ouvindo, chamava-se de junta-panela. Aqui eu não sei ainda como é que se chama, lá a gente chamava de junta-panela. E traziam alguns alimentos para ser compartilhados entre os irmãos, principalmente aqueles mais pobres que não tinham muitas condições e alguns deles até mesmo passavam fome. Era um momento de comunhão e também de prática do amor. Ou pelo menos deveria ser assim. Mas não estava acontecendo assim. Por quê? Porque lá em Corinto, eles estavam perdendo a noção do significado dessa festa. Os irmãos mais abastados, na realidade, estavam praticando o egoísmo, a discriminação, a glutonaria e a bebedice. Era isso que eles estavam praticando nessa festa. Podemos viver isso, nós podemos observar isso principalmente nos versos, do, do verso 17 ao verso 22. Paulo chama a atenção, ainda que no início do capítulo ele tenha louvado aqueles irmãos, porque eles estavam sempre lembrando dele e também das tradições que ele tinha ensinado, como ele diz lá no início do capítulo 11. Aqui no verso 17, ele já começa assim, ó, por causa disso eu não vos louvo. Não tem como louvar a, você, a, a Deus por essa situação que vocês estão vivendo. Não tem jeito. Vocês estão se reunindo não para melhor, não para se edificarem, mas para pior. Para se dividirem. Para praticar o egoísmo, a bebedice, a glutonaria, a discriminação. Os irmãos levavam o seu alimento faziam o seu junto à panela. No entanto, excluíam os mais pobres, comiam e bebiam à vontade, enquanto aqueles que deveriam se beneficiar com aquela festa continuavam passando fome. E além disso, depois da festa do egoísmo, continuavam a reunião com o intuito de celebrar a ceia do Senhor. É interessante que as escrituras sagradas falam que um dos motivos, obviamente, não único, que a própria palavra lá em Gênesis fala que Sodoma e Gomorra eram duas cidades totalmente pervertidas, mas um desses motivos é falado lá em Ezequiel quanto à questão da destruição de Sodoma e Gomorra, algo que aquel, ou pelo menos alguns daquela igreja de Corinto estavam eh, praticando. Verso 49 e 50, do capítulo 16 do profeta Ezequiel, diz assim: Eis que esta foi a iniquidade de Sodoma, tua irmã. Soberba, fartura de pão e próspera tranquilidade teve ela e suas filhas, mas nunca amparou o pobre e o necessitado. Foram arrogantes e fizeram abominações diante de mim, pelo que, em vendo isto, as removi dali. Pecados semelhantes ao que a igreja de Corinto estava praticando na festa que deveria ser a festa do amor. É por isso que Paulo chama a atenção daquela igreja e reclama, dizendo que eles não estavam reunindo de maneira adequada para celebrar a ceia do Senhor. O propósito da ceia estava totalmente deturpado. Vocês podem até estar reunidos no mesmo lugar que Paulo está falando, mas vocês não estão unidos. Depois de dar esse puxão de orelha na igreja, ele vai relembrá-los o que deve ser realmente celebrado na ceia do Senhor e ele mostra algumas verdades, algumas lições que devem ser que envolvem a ceia do Senhor e devem ser praticados não somente aquela palavra, essa palavra foi para aquela igreja, mas para todos nós, que às vezes perdemos um pouquinho da noção também do significado da ceia do Senhor. E por isso, mais uma vez repito, o que precisamos saber, e agora eu me incluo aqui também, né? Porque a palavra primeiramente precisa vir a nós, ao nosso coração, para que nós também não venhamos a fazer e praticar e participar de maneira rotineira o que precisamos saber sobre a ceia do Senhor primeiro lugar a ceia do senhor envolve ensino paulo no verso 23 diz assim porque eu recebi do senhor o que também vos entreguei possivelmente paulo aqui está se referindo ao ensino oral que ele pode ter recebido tanto da parte do senhor jesus naquela visão quando na sua conversão quando aquela luz brilhou e ele Ficou cego por alguns dias, e ali o Senhor pode ter passado para ele alguns ensinamentos, ou então a, a possibilidade de como o contato que ele tinha com os outros apóstolos, é, esses apóstolos também passaram para ele o que Cristo diretamente a eles ensinou sobre o verdadeiro significado da ceia do Senhor. No entanto, amados. Por que Paulo ensina essas coisas? Por que Paulo relembra essas coisas, dizendo, porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei? Paulo não está agora ensinando naquela igreja. Ele está falando de alguma coisa que ele já tinha falado que agora está falando novamente. Eu vos entreguei, eu já entreguei a vocês. Agora eu vou relembrá-los sobre isso. Por quê? Porque a misericórdia da parte dos coríntios havia se acabado. Não estava acontecendo, eles não estavam mais compreendendo o sacrifício do Senhor Jesus, não sabiam nem como deveriam compartilhar do corpo de Cristo e do sangue de Cristo uns com os outros. E a pergunta que podemos fazer hoje é: você sabe o que significa a ceia do Senhor? Você entende os benefícios para a sua vida espiritual, o participar? da ceia do Senhor. Você entende isso? Alguns veem a ceia do Senhor como um simples memorial. Ah, porque a Bíblia fala aqui, ó, em memória de mim. Sim, há uma parte de memorial, obviamente há um memorial envolvido na ceia. Mas a ceia não é apenas um memorial. Não podemos crer que a ceia é apenas um memorial, mas ela, sim, é um meio de graça. E o que significa isso? Significa que Cristo está presente de maneira espiritual nos elementos. Eu gostaria de enfatizar presente de maneira espiritual. Porque o pão não vai se transformar em carne na minha boca e nem na sua boca, e o vinho não vai se transformar em sangue na minha boca e nem na sua boca. Mas de maneira espiritual, temos a certeza de que o Senhor está presente conosco, nos alimentando espiritualmente. Quando celebramos a ceia do Senhor, nós relembramos a morte de Cristo e a nova aliança que nós temos com Deus através da morte do Senhor Jesus Cristo. Lembramos que nós somos participantes das bênçãos concedidas por Deus mediante a morte de Cristo. Por isso, a ceia do Senhor é um meio de graça, porque nos tornamos participantes dessas, das bênçãos celestiais que o Senhor assim nos concede. Por meio dela, nós desfrutamos da excelente comunhão com Deus e também com os nossos irmãos, por meio do sacrifício redentor do Senhor Jesus Cristo. A nossa confissão de fé de Westminster, no capítulo 29, parágrafo 1, diz assim. Na noite em que foi traído, Nosso Senhor Jesus Cristo instituiu o sacramento de seu corpo e sangue, chamado Ceia do Senhor, para ser observado em sua igreja até o fim do mundo, para ser uma lembrança perpétua do sacrifício que em sua morte ele fez de si mesmo, para selar aos verdadeiros crentes todos os benefícios provenientes desse sacrifício para o seu nutrimento espiritual e crescimento nele e seu compromisso de cumprir todos os seus deveres para com ele e ser um vínculo de ipenhor de sua comunhão com ele e uns com os outros como membros do seu corpo místico. Paulo ensina aos, cor, aos coríntios o verdadeiro sentido da ceia. E não é outro senão o Senhor Jesus como centro da ceia. E não as nossas próprias vontades, não os nossos desejos, não as nossas necessidades. O centro da ceia é o Senhor Jesus Cristo. O amor de Jesus deve ser compartilhado. O amor de Jesus deve ser praticado na ceia do Senhor e não desprezo pelos irmãos. Este é o um ensino da ceia do Senhor, ou um dos ensinos. Se nós não conhecemos a Jesus, como podemos ter comunhão com Ele? Se nós não conhecemos a Jesus, como podemos ter comunhão com os nossos irmãos, com o corpo de Cristo, com a Igreja do Senhor? Se não reconhecemos o Seu grande amor por nós, como que nós podemos ser participantes das bênçãos vindas do sacrifício redentor do Senhor Jesus? Não é possível receber as bênçãos provindas da. Morte do Senhor Jesus Cristo, sem ter uma aliança com Ele. Mas além do ensino, a ceia do Senhor também envolve anúncio. Mas o que anunciamos na ceia do Senhor? O verso 26 vai dizer da seguinte maneira: Porque todas as vezes que comer este pão e o cálice, anunciais a morte do Senhor, até que Ele venha. O que nós anunciamos é a morte do Senhor. Quando participamos da ceia, celebramos a morte do Senhor Jesus, bem como todas as bênçãos espirituais advindas dela. Assim como nós anunciamos que cremos também na promessa de que Cristo voltará, de que Cristo virá outra vez. Nós anunciamos por meio da ceia do Senhor que nós cremos nessa verdade. Que Jesus virá. Paulo conclui com as palavras: Até que ele venha. Ele prometeu retornar. E nós anunciamos o retorno dele através da celebração da ceia do Senhor. A ceia, por causa disso, ela nos faz ter três é, observações. Precisamos observar para três momentos. O primeiro momento é o passado. Nós precisamos voltar aos olhos do, uh, ao passado e proclamar aquilo que o Senhor Jesus fez na cruz do Calvário. Ele viveu, ele sofreu, ele morreu para que pudéssemos desfrutar de uma comunhão rica e sincera com o Senhor. Precisamos voltar os nossos olhos para o passado e perceber isso, a base da nossa fé. Precisamos entender que não são pelos nossos méritos, porque não há méritos nenhum em nós, mas anunciamos os méritos da cruz do Calvário. Anunciamos a justiça imputada sobre o Senhor Jesus Cristo. O segundo momento é que a ceia precisa nos fazer enxergar no presente. Que somos reconciliados com Deus. E, fazemos, e somos assim por meio da morte do Senhor Jesus Cristo. E agora, isso nos faz ser herdeiros, nos faz é, ter uma herança incorruptível. E isso só nos é dado por meio da graça maravilhosa do Senhor Jesus Cristo. E isso precisa trazer ao meu coração e ao seu coração gratidão precisamos ser gratos ao Senhor e mais do que isso precisamos nos entregar verdadeiramente ao Senhor, lembrando que nós somos reconciliados com Deus por meio daquilo que anunciamos na Ceia do Senhor. Em terceiro lugar, nós precisamos também olhar um terceiro momento, nós precisamos olhar para o futuro, a anunciarmos a verdade de que Jesus voltará. E isso também é anunciado na ceia do Senhor. Isso faz com que anunciemos a nossa esperança. Por isso, podemos afirmar que há uma ligação íntima entre a celebração da ceia e a pregação da palavra, das escrituras sagradas. Na realidade, é, a ceia do Senhor é a pregação da palavra por meios visíveis e não somente por meio verbal. O reverendo Hernandes Dias Lopes até mesmo diz que é uma dramatização, ele usa essa expressão de dramatização da pregação do evangelho. Amados, o cristão não deve reprimir o seu desejo de estar em comunhão com Cristo. Pelo contrário, ele precisa proclamar sua morte, a sua ressurreição e a sua Volta! Com a mesma vontade que o profeta Isaías demonstra quando escreve, o capítulo 62, o verso 1, quando ele diz: Por amor de Sião, não me calarei, e por amor de Jerusalém, não me aquietarei, até que saia a sua justiça como um resplendor, e a sua salvação como uma tocha acesa. É com esse mesmo vigor, entusiasmo e amor que precisamos anunciar. Aquilo que a ceia do Senhor anuncia, anunciou e anuncia através de nós sobre que devemos proclamar aquilo que Jesus fez, as bênçãos que já desfrutamos dela aqui no presente e também a sua volta. Em terceiro lugar, a ceia do Senhor envolve autoexame. Verso 27 vai dizer: Por isso. Aquele que comer o pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será réu do corpo e do sangue do Senhor. E o verso 28 diz: Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma do pão e beba do cálice. É preciso esclarecer algo importante aqui do verso 27. O que significa participar da ceia do Senhor indignamente? Não é somente a questão do pecado, porque isso é óbvio. O pecado obviamente nos torna indignos de participar da ceia do Senhor. É óbvio. No entanto, há um significado maior aqui, que é participar sem observar a santidade de Cristo. É, William Hendricks vai dizer justamente isso, que participar da ceia do Senhor sem ter a noção da santidade de Cristo, de que é pelos méritos do Senhor Jesus, que não são por causa dos nossos méritos, é participar da ceia do Senhor indignamente. Pecamos quando nós participamos de maneira desinteressada da importância que tem a ceia nas nossas vidas. Como se fosse um mero memorial, um simples ritual. Nós cristãos, precisamos participar da ceia do Senhor com alegria. E é por isso que é necessário fazer o autoexame. E aqui eu gostaria de expor algumas dificuldades que muitos têm na sua interpretação deste autoexame. Primeiro, o exame deve ser feito a você mesmo e não na vida do outro. Por que eu estou dizendo isso? Porque infelizmente Alguns têm a prática de observar para ver se quem está participando da ceia ou não, para depois ficar especulando que pecado que a pessoa cometeu, né, para ela não ter participado da ceia. Não é assim que acontece. O autoexame é seu. Por isso é autoexame. Autoexame na vida do outro não é autoexame, né? Ah, precisamos entender, amados. Que é necessário nos colocarmos e nos humilharmos na pres... diante da presença santa do Senhor. Se preocupe em apresentar diante do Senhor os seus pecados, confessar os seus pecados e não o pecado dos outros. O seu irmão vai dar conta da situação dele para o Senhor. É ele que vai fazer o autoexame dele e você vai fazer o seu, e eu vou fazer o meu. Se ele está ou não tomando indignamente, isso não compete a mim e nem a você, mas é uma coisa entre ele e o Senhor. Então, primeira coisa, examine-se pois o homem a si mesmo. Primeira coisa. Segunda, examinar a si mesmo, não significa dizer que você precisa ser perfeito para participar do, da ceia do Senhor. Sabe por quê? Porque se eu, for, se eu tiver que ser perfeito para participar da ceia do Senhor, eu nunca vou tomar a ceia do Senhor. Ah, mas é porque eu saí de casa, eu estava vindo para a igreja, um homem me fechou e no trânsito. Eu fiquei irado e já tive pensamentos pecaminosos, não vou poder tomar ceia hoje. Não, eu discuti com o meu filho, falei bruscamente com ele, estou com o coração pesado, não vou tomar ceia hoje. Amados, quando nós examinamos a nós mesmos, nós precisamos reconhecer que nós somos indignos de participar. E é somente pela dignidade do Senhor Jesus Cristo é que nós participamos de forma digna. É por isso que há uma ordem aqui. Aliás, uma não, três ordens. Examine-se, coma e beba. Precisamos entender isso, amados. Para que nós achemos que assim, não, eu tenho que estar com o coração totalmente puro. Obviamente. Temos o coração, precisamos ter o coração puro realmente, mas isso não parte de nós, porque o nosso coração é enganoso, desesperadamente corrupto. É por isso que participamos pela dignidade do Senhor Jesus, porque se fosse por nós, tenho certeza que ao, antes de entrar por aquela porta, talvez até aqui mesmo durante o culto, já houve algum pecado cometido por mim ou por você. É por isso que precisamos participar por meio da dignidade do Senhor Jesus. Quando nós fazemos este autoexame, é a terceira coisa. Precisamos buscar nos arrepender dos nossos pecados e precisamos corrigi-lo o mais rápido possível. Caso contrário, o que isso vai demonstrar é que nós não queremos a reconciliação do Pai tanto quanto queremos Continuar na vida de pecado. Ou seja, preferimos a vida de pecado a ter uma reconciliação com o Pai. Quando nós fazemos o nosso autoexame, precisamos fazer isso, nos arrepender dos nossos pecados. Precisamos corrigi-los. Se você tem algum problema com o seu irmão, procure reconciliar com ele. Isso é um princípio ensinado até mesmo pelo Senhor Jesus lá em Mateus capítulo 5, falando sobre a questão até mesmo da oferta, mas está envolvida a questão cultica. Não fala que é para você deixar de fazer a sua oferta. Aqui também não está falando para você deixar de participar da ceia do Senhor. Está falando para você corrigir o seu erro, reconciliar com o seu irmão. Ah, mas ele não está aqui de manhã e agora como é que eu vou fazer? Amados, proponha no seu coração pedir perdão ao seu irmão ou perdoar o seu irmão. E o mais breve possível, assim que você tiver essa oportunidade, reconcilie-se com ele, se o problema é esse. Se o problema for outro, ponha no seu coração o propósito de, de corrigir o seu erro e participe, e participe da ceia do Senhor. Quando nós, fazemos, quando nós não fazemos isso, quando nós não fazemos este autoexame, não, não nos reconciliamos com o Senhor, mas preferimos a vida de pecado, nós estamos trabalhando contra Deus. Estamos sendo réu do corpo, como diz o texto da palavra do Senhor, ou seja, só tem duas, duas maneiras de participarmos da ceia do Senhor. Ou participamos. Reconhecendo a santidade de Cristo e reconhecendo que só por, por meio da dignidade dele é que nos, nos tornamos dignos para participar da ceia do Senhor. E assim, não tomamos indignamente, ou para disfarçar, né, para ninguém ficar bisbilhotando se eu tomei a ceia ou não e querer saber que pecado eu estou, então é melhor eu tomar para ninguém ficar observando, mas sem o arrependimento do seu coração, você se tornar réu do corpo, ou seja. Você se torna como Anás, como Caifás. E todos aqueles que crucificaram o Senhor Jesus. É por isso que você se torna réu do corpo. Só tem essas duas maneiras. Ou você se reconcilia com o Senhor e bebe e come, ou você prefere a vida do pecado e se tomará ceia. Se tornará réu do corpo. Este auto-exames, meu amado. Esse autoexame não é apenas um momento também da ceia. Este autoexame, obviamente, aqui está sendo falado sobre a questão cultica. Então, isso significa dizer que, uma vez que a nossa vida, como diz lá em Romanos capítulo 12, precisa ser um culto vivo, santo e agradável a Deus, este autoexame não é só feito uma vez por mês, pela manhã ou à noite, mas ele precisa ser feito constantemente. Obviamente esse é o momento da participação da ceia, mas aqui está ensinando um princípio. Não é somente ah, o o autoexame eu só vou fazer então uma vez por mês quando eu participar da ceia do Senhor. Há um princípio aqui de autoexame. E este princípio não é para ser feito de vez em quando, mas constantemente, com regularidade. Comer e beber sem discernir o corpo é um problema grave. E aqui há dois significados quanto à questão do corpo. Primeiro, nós precisamos ter em mente que o pão que comemos representa, na ceia do Senhor, o corpo de Cristo, moído por nós, que foi esmagado por nós, que não é para o nosso alimento físico, mas sim para o nosso alimento espiritual. Mas, há um outro significado para este corpo que é importantíssimo, que. Nós não podemos perder essa visão de que este corpo também sendo lembrado aqui é a igreja do Senhor e que nós não temos como ter comunhão com Deus, a nossa reconciliação com Deus ser efetivada, se nós não temos comunhão com o nosso irmão. Como participar do corpo do Senhor se eu não amo o corpo do Senhor? Se eu não busco edificar o corpo do Senhor, se eu não tenho comunhão com o corpo do Senhor, a igreja do Senhor. O teólogo Zacarias Ursinos, em 1563, formulou uma resposta para dizer quem poderia participar da ceia do Senhor. E ele diz da seguinte maneira: Aqueles que estão descontentes consigo mesmos, por causa de seus pecados, mas que confiam, contudo, que seus pecados estão perdoados e que a sua fraqueza está continuada, sua fraqueza continuada está em, é, coberta pelo sofrimento e morte de Cristo, e que também desejam mais e mais fortalecer sua fé e levar uma vida melhor. Esses são os que podem participar. Aqueles que estão descontentes consigo mesmos, mas que entendem que os seus pecados já estão perdoados por meio do sangue remidor do Senhor Jesus. No entanto, ele também fala sobre aqueles que fazem ou que participam da sede de maneira indigna, dizendo: hipócritas são aqueles que não são arrependidos, entretanto, comem e bebem juízo sobre si. Precisamos fazer o autoexame. Precisamos entender que a ceia do Senhor não é por aquilo que eu fiz, estou fazendo ou vou fazer, mas por aquilo que Cristo fez por nós. Obviamente, esse autoexame também deve envolver a correção dos nossos pecados. E a correção também não parte de mim, mas parte do ensino e do anúncio que a própria palavra do Senhor nos ensina e anuncia. É pela palavra do Senhor que somos limpos. É pela palavra do Senhor que conhecemos o sacrifício do Senhor Jesus. E entendemos que somente por meio de Jesus podemos tomar a ceia do Senhor de maneira digna. Em quarto lugar, a ceia do Senhor envolve a união. Você ouviu o ensino? Você se examinou? Detectou os problemas, os seus erros, os seus pecados, pediu perdão a eles, por eles, no caso, e agora o que resta é corrigi-los, obviamente. Paulo então termina aqui o seu discurso, lembrando, voltando lá ao início do assunto, lá no verso 17, novamente, é, quando ele deu. Aquela, aquela exortação à igreja, e agora de maneira amorosa e também prática, ele está de uma forma aqui dizendo: reúnam-se de maneira adequada. Antes vocês estavam reunidos no mesmo lugar, mas não estavam unidos. Mas agora eu quero que vocês se unam. A demonstração agora de Paulo é: reúnam-se para melhor, para edificação para a celebração do culto ao Senhor, para a celebração da ceia do Senhor, praticando e proclamando o ensino verdadeiro da ceia do Senhor, praticando o amor uns para com os outros, esse é o cumprimento da lei. A comunhão ela precisa ser restaurada. Onde havia egoísmo, que haja amor. Onde havia desprezo e discriminação, que haja agora paciência e misericórdia. Observando a mensagem de Cristo em sua morte. Há é um cântico, um pouco mais antigo, é, dizendo: A começar em mim, quebra corações, para que sejamos todos um, como tu és em nós. E aí, uma parte dele vai dizer: Onde há frieza, que haja amor, onde há ódio, perdão, para que o teu corpo cresça sim, rumo à perfeição. É assim mesmo. É isso que Paulo está falando. Corrijam. Esses problemas da discriminação, do egoísmo, da glutonaria, da bebedice, corrijam isso e se reúnam para melhor. Amados irmãos, aqui Paulo vai dizer sobre a questão, e alguns entendem isso de uma maneira um pouco equivocada, é, sobre a questão do reunir para comer, e fala assim: esperai uns pelos outros não está aqui especificamente, como falei, essa parte aqui ele está voltando lá no início. E a festa do amor, ela era praticada, era começava com essa festa e logo em seguida vinha a ceia do Senhor. Então, o esperar uns pelos outros tem a ver com a festa. Eles iam, se reuniam e ali, para que o que chegava primeiro comesse tudo e depois só sobrasse as migalhas para os outros, Paulo está falando assim: "Se estão festejando o amor, então pratiquem o amor. Quando vocês fizerem novamente o junto à panela de vocês, então vocês esperem uns pelos outros, para todo mundo senhar, todo mundo comer junto, todo mundo fazer a, a, a participação junto. Aqueles que estavam passando fome, não passem fome mais. É isso que eu quero que vocês façam. Mas, no decorrer do culto. Estava... alguns eh, acham que ou entendem que se esperar uns pelos outros tem aquela forma, não tenho nada contra não, não sei ainda como é que é a questão da participação aqui ainda uh, ao em geral mas que assim você tem que esperar todo mundo pegar o pão pegar todo mundo o cálice para comer junto e beber junto não há nenhum problema em fazer isso tá não estou dizendo que essa é uma prática errada não mas, se o seu entendimento é porque Paulo diz aqui esperar uns pelos outros, não é muito bem por este caminho. Ele está falando sobre a festa, ele está voltando ao ensino inicial da festa do amor. Os nossos dias, amados, eu gostaria de concluir observando isso, são dias de egoísmo, de egocentrismo, de individualismo. As pessoas estão cada vez mais buscando seus próprios interesses. Sem levar em consideração a necessidade do seu próximo. É como tem um, um ditado popular dizendo: farinha pouca, meu pirão primeiro. É assim que o pessoal tem vivido. Isso, infelizmente, não é uma realidade somente fora da igreja. Mas isso já está afetando o corpo de Cristo. Já está entrando na igreja. O problema. É grande e nós precisamos buscar nos interessar por meio da palavra do Senhor que nos ensina isso. Que precisamos viver em comunhão com os nossos irmãos. Não adianta dizer que amamos ao Senhor se nós não amamos ao nosso próximo. Você que é membro comungante aqui dessa igreja há três anos ou mais. Possivelmente deve ter ouvido algumas mensagens sobre a ceia do Senhor. É possível. E você percebe que o seu coração tem sido ensinado cada vez que é ministrada a ceia do Senhor a você, cada vez que é ministrada a palavra do Senhor sobre a ceia do Senhor a você. Você percebe que o seu coração está cada vez mais é, alegre por participar da ceia. Se você olhar ao seu redor, você pode dizer que você conhece o corpo de Cristo. Na quarta-feira, estávamos aqui, tivemos uma, um estudo sobre a questão da visão da igreja, sobre comunidade, corpo. Tivemos essa visão da igreja como família. E no final, eh, o reverendo Fábio se levantou e fez uma prática aqui né, de observar algumas pessoas e perguntar se todos conheciam aquelas pessoas. E eu, isso é muito interessante, amados. Se nós realmente participamos da comunhão com o Senhor, participamos também da comunhão com os nossos irmãos. E precisamos conhecer o corpo de Cristo. Eu estou chegando aqui agora ainda não conheço todos, mas vou me esforçar para que isso aconteça. Alguns nomes a gente já tem na cabeça, alguns às vezes a gente lembra da fisionomia, mas esquece o nome. Às vezes lembramos o nome, mas esquecemos a fisionomia. É, às vezes acontece essa situação. Mas nos devemos nos esforçar por isso, em viver verdadeiramente essa comunhão. Isso faz parte do ensino. Da ceia do Senhor. Eu gostaria de deixar algumas aplicações. Primeiro, lembre-se que, ao participar da ceia do Senhor, você só se torna digno por meio de Jesus Cristo. É Ele que concede a nós as bênçãos espirituais. É Ele que nos faz participar dessa misa. Sem nos tornar réu do corpo. Segundo, proclame da morte e da ressurreição e também da vinda do Senhor Jesus Cristo. Como é que você faz isso? Somente oralmente? Somente de maneira verbal? Não! Praticando o amor de Cristo na sua vida, amando uns aos outros, demonstrando o seu amor ao Senhor, buscando trabalhar na obra do Senhor, Terceiro, examine a si mesmo, porque o seu irmão, que talvez você possa achar que está indigno ou que é mais indigno que você, naquele exato momento pode estar se reconciliando com o Senhor, enquanto você fica olhando para onde não deve. Assim como você se tornou digno por causa de Cristo, o seu irmão ou a sua irmã, da mesma maneira. Se tornou digno por aquele que morreu na cruz do Calvário, assim como morreu por você, morreu por ele também. O Senhor Jesus Cristo. E quarto, conserte a sua vida. Mesmo que você não tenha como fazer agora, neste exato momento, aquilo que eu falei sobre a questão do às vezes se há alguma coisa com alguém, de um relacionamento de amizade, de irmandade, até mesmo com seu filho, com seu pai, com seu irmão, com, com a sua mãe, com o seu cônjuge e você agora neste exato momento não está vendo ele aqui e não tem como reconciliar, o Senhor conhece o seu coração. Sabe da sinceridade do seu coração e da vontade que você tem de reconciliação. Se for outra situação que você possa resolver aqui agora, louvado seja o nome do Senhor. Se não, coloque um compromisso no seu coração. Examine e assim coma e beba. O que o Senhor quer é o arrependimento e a humildade. E é assim, dessa maneira, que o Senhor vai olhar para dentro do nosso coração e, vendo isso, o arrependimento e a humildade, não vai nos tornar réu, pelo contrário, vai nos perdoar e por méritos do Senhor Jesus nos tornar dignos de participar da ceia do Senhor nessa manhã. Amém? Que o Senhor assim nos abençoe e vamos orar mais uma vez. Pai querido, nos achegamos ao oh Pai diante do trono da tua graça, reconhecendo, oh Pai, as nossas falhas, reconhecendo que nós somos pequenos, somos miseráveis. Somos carentes, o oh Deus, da graça, do perdão e da misericórdia do Senhor. Que por nós mesmos, ó oh Pai, não teríamos condição, condição nenhuma de participar da ceia do Senhor, mas por meio da Tua santidade, por meio, Deus, do sacrifício do Teu Filho amado Jesus Cristo, e pelo Lavar Regenerador. Do sangue derramado naquela cruz é que podemos essa manhã celebrar a ceia do Senhor, proclamando a verdade do Senhor, anunciando a morte do Senhor e a certeza de que o Senhor Jesus virá novamente. Faz de nós, o oh Deus, pessoas que busquem a reconciliação do Senhor. Pessoas que procuram a reconciliação com o corpo do Senhor, que buscam a correção dos nossos pecados, entendendo, Pai, que é o Senhor quem nos corrige pela Tua palavra, entendendo, ó Pai, que é o Senhor quem nos limpa pela, por meio da Tua verdade, e entendendo, Pai, que só no Senhor somente o senhor pode fazer isso nós somos não temos a capacidade de por nós mesmos nos tornar dignos e muito menos de nos limpar em nome do Senhor Jesus que Oramos agradecidos amém